gordinha bate a rosa. O tamanho da moleca. Ave Maria. Você tá doido? Oi. Aí é Marilza, menino. Primeira vez. Pesa uma baleia, velho. Pesa uns quantos quilos aí, né? Mais de 20, né? Ah, pesa mais de 20. Uns 22 por aí. Você tá doido? Eita, queira. Tá fumandando, doido. Aí vai. Agora vamos soltar a bichinha, né? Peraí. Pode ir. Agora, bichinho.